Sorteio no vídeo de hoje dessa AWP Ateris. Para você participar é só dar like no vídeo e comentar abaixo uma das suas redes sociais que você usa, o Insta, o Face ou o Twitter. Nessa rede social você também tem que estar me seguindo, então boa sorte, daqui 48 horas eu vou revelar o vencedor fixando um comentário aí embaixo. E aí galera, beleza? Aqui é o Lugin, bem-vindos a mais um vídeo meu de CSGO aqui no canal. E hoje eu vou mostrar pra vocês a atualização nova que lançou aí pro CS, trazendo dois mapas e também uma coleção nova de armas aí dentro da caixa Prisma 2. Então assiste o vídeo até o final que eu vou mostrar pra vocês todas as skins que podem vir aí nessa caixa, falar também aí quanto que essas skins podem valer no futuro e mostrar pra vocês também os mapas novos aí que vieram com essa atualização. Então vamos que vamos. Nice job. They're all dead. Brilliant. Thanks, and have fun. Yes. Oh. Here we go. Oh, no, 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 no. Boa operação, teia fragmentada, já tem uma nova atualização aqui, chamada Limpando as Teias de Aranha, basicamente aí uma piadinha com a última operação. A gente tem dois novos mapas, um desses mapas eu já conhecia, que era o Anubis, inclusive eu já usei muito esse mapa aqui pra gravar vídeos, tirar screenshots pra thumbnails, vocês já devem ter visto vários vídeos meus aí nesse mapa aqui. E o legal é que esse mapa aqui agora tá sendo jogado no mata-mata e no casual, então eu achei muito sensacional isso, vou mostrar pra vocês o mapa. O segundo mapa, além desse Anubis aqui, é esse Chlorine. Esse eu já não conhecia, mas é muito bacana porque ele faz uma referência aí a outro mapa de CS, o Aztec, vou mostrar pra vocês dentro do jogo. E aí a gente tem aqui as skins da coleção Prisma 2. Essa Mac tem discoteca. Eu quero ver como é que ela é dentro do jogo, porque parece que ela troca de cor, então isso aqui é bem interessante. A gente tem essa AK-47 Fatal Disruptor, deve ser muito bacana. É uma AK-47 bem diferente, assim, não tem nada parecido com ela dentro do CS. SSG Fever Dream, também é uma arte muito legal. Já existem outras skins aí com essa arte e acho que ficou muito da hora. Eu teria fácil uma scout dessa daí. Essa SG Darkwing, eu achei bem interessante. Ela podia ser um pouco mais colorida, tipo, cores mais vivas ali perto da ponta da arma, mas achei muito bacana. A gente tem essa SCAR 20, essa SOD aí, P2000 Acid, muito bacana essa daqui, bem interessante. Também quero ver dentro do game. Revolver, Molegev, MP5, Desert Eagle, Blue Ply, interessante. Uma CZ, essa Alp aí, Alp Capillari, parece interessante, mas nada demais. Uma AUG nova, a cereja do bolo, que é essa Glock 18 Bullet Queen, interessantíssimo, inclusive, feito aí por designers brasileiros, também criada aí por designers brasileiros, essa Mag7 Justice, que inclusive lembra bastante aquela Emperor, a Imperatriz, e basicamente é porque são dos mesmos criadores. E por fim também nós temos aqui outra skin insana vermelha, que é a M41S Player 2, certo? Parece ser muito bacana essa skin e eu quero ver como é que é in-game também, então vamos que vamos. Bom, vamos começar a dar uma olhada aqui nessa Glock Bullet Queen. Olha só que Glock insana, velho. Bem interessante mesmo, hein, mano? Gostei bastante. Essa M4A1 realmente é muito insana. Tô vendo ela aqui na versão Stat Track. Essa AK-47 aqui é realmente tipo uma skin bem única, muito diferente aí das outras AK-47. Bem interessante. Essa Mac tem aqui, o que ela tem de interessante é que ela muda de cor. Olha só que doido, velho. Muito da hora. A SG é uma arma que tá bem hypada, né? E acho que essa SG aqui é bem interessante. Eu teria uma dessa. Essa Mag7 tá sensacional, mano. Sério, que negócio doido. Parece tipo um quadro. Esse Scout também acho que seria uma que eu até teria pro meu inventário. Achei interessante. Com a luva Vice deve combinar bastante. Eu já consegui em um server gringo saber exatamente como são essas skins aí em game. E eu não vou abrir nenhuma caixa hoje porque as caixas estão bem caras. E é bem normal aí. No primeiro e segundo dia ficam muito caras. Então eu vou esperar um pouco aí
o preço das caixas abaixar. E se vocês deixarem muito like aí no vídeo e pedirem muito nos comentários aí pra eu abrir essas caixas novas, eu vou gravar um vídeo especial pra vocês aqui abrindo um monte dessas caixas e tentando dropar algumas skins. Além de todas essas skins aí que eu mostrei pra vocês, também podem vir aí facas. Porém, são facas que já existiam antes no CS, não tem nenhuma faca nova. E basicamente vai dropar muito mais Talon aí pro CSGO por causa dessa caixa. O que na minha opinião pode fazer talvez o preço de algumas Talons raras como a Safira e a Rubi até cair um pouco de preço, porque podem ser geradas muitas novas aí pro mercado. Então eu até tava pensando em pegar uma Talon Safira pro meu inventário, mas depois dessa caixa sair eu até deixei quieta essa ideia, vou pegar outra faca Safira. E como falei pra vocês, também tivemos a adição aí de dois novos mapas, o Anubis e o Chlorine. Esses dois mapas agora eles estão disponíveis aí no modo casual, no modo mata-mata e também aí como mapas da zona neutra, onde você pode jogar ali competitivo sem perder rank. O bombsite desses mapas é bem diferente assim do normal, não parece muito com aqueles mapas padrões do CS, e particularmente o Anubis é meu preferido. Eu gostaria muito que esse mapa fosse adicionado aí talvez pro competitivo normal, sei lá, como um mapa novo realmente do CS, porque ele não é só apenas interessante, ele é muito bonito também, cara. Parece um labirinto o mapa e ele é muito bonito ao redor. Tá situado aí como se fosse no Egito, tem as pirâmides. Por isso que eu sempre usei também esse mapa pra tirar screenshot, pra gravar vídeos aí de skins, porque você tem vários cenários diferentes, inclusive algumas partes aí escondidas que são lindas do mapa, que tipo assim, são subterrâneas, então dá pra você ter umas shots insanas do mar e também partes internas desse mapa. E o Chlorine tem uma curiosidade interessante, porque ele é conectado com o mapa Aztec. Você consegue entrar ali nele em game e ver uma placa onde diz Aztec, você consegue atravessar ali e tem uma partezinha da Aztec. Então achei interessante, como se fosse uma continuação. E será que esse mapa aí pode ser adicionado ao competitivo um dia? Eu acho que não, porque ele é muito aberto, tá ligado? Eu acho que não encaixaria muito bem no competitivo ranqueado, mas é um mapa bem interessante. Me dizem nos comentários o que vocês acharam. E também, como a teia fragmentada acabou, eu quero saber aí como é que ficou a moeda de vocês dessa operação. Vocês conseguiram chegar no ouro, conseguiram chegar no diamante, ficaram lá no prata? Comenta aí embaixo pra mim qual rank ficou aí a sua moeda, se ficou dourado igual a minha ou não. E é isso, eu quero saber de todos vocês aí o que vocês acharam dessa operação. Foi uma operação bem legal e até fragmentada, e agora acabou. A gente tem logo já uma nova caixa, o que vai ser interessante, novas skins. E vamos que vamos então pra essa nova jornada. Tamo junto e a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Falou!